Sonho fazer voluntariado, ir em missão para a África. Sonho tirar o curso de medicina, ir em peregrinação até ao Vaticano. Desejo ser útil, ser única, ser o própria. Conheci-te. Gosto de quando és meigo comigo. Gosto que tenhas ciúmes, que queiras que seja só tua. Já perdeste a cabeça uma e outra vez. Agora desejo não ter de me preocupar com as marcas que deixaste e vias disfarçar com a maquilhagem. Desejo ter coragem e acabar com isto. Desejo ser livre e não ficar prisioneira. Não deixes que ele te roube os sonhos. Sonho conhecer o mundo. Sonho em viajar com os meus amigos. Quero acabar os meus estudos, ser totalmente independente e aproveitar a vida ao máximo. Conheci-a. Gostei dela. Pedi uma senha do Facebook e habituou-se a ler as minhas mensagens. Já não passo tanto tempo com os meus amigos. Partiu um copo quando recebi uma mensagem do meu melhor amigo. Não deixes que ela te roube os sonhos. Quero viajar, conhecer, quero ter 4 filhos. Ser independente, senhora do meu nariz. Quero escrever e ler muito. Quero fazer tudo e ser tudo. Quero tempo. Quero ganhar raízes, mas pertencer a vários lugares. Conheci alguém. Tratava-me bem, fazia-me sentir feliz. No outro dia pediu-me a minha password. Não queria muito, mas acabei por dar para evitar discutir. Afinal, já não quero ter muitos filhos. Eu prefiro ter só um e acho boa ideia. Agora escrevo cada vez menos. E ele queixa-se de falta de atenção. Não deixe que alguém te roube os sonhos.